Apresentando a equipe BH Rios, senhoras e senhores da categoria até 61 quilos. Faça um barulho, recebam! Douglas! O nome corre vermelho. Ele que é o dono do cinturão do Champ está. Está defendendo o cinturão pela sexta vez. Senhoras e senhores da categoria até 61 quilos, representando a equipe Eu Vesti. Passa o barulho, recebam! Diego! Lembrando que esse round será de 3 de 5 minutos. Mas eu tive um
uns probleminhas com a equipe, com problema de saúde, não foi daquela vez. Até peço desculpa aí, né? Podia ter sido o resultado, mas eu tô também com batalhando. Batalhando sem meus alunos, tá tudo ali. Vitória dele, finalizou, o resto todo dele, perdi o cinturão hoje, mas meu tesouro não está aqui na terra, está no céu. Bem, foi fácil. Obrigado a você que você está aí apoiando, foi hoje. Com respeito, todo mundo está aqui fora, mas agora tem que marcar minha revanche, que eu tenho certeza que eu mereço. Porque querendo ou não, ele é o Rony São Silva dos Champions Fight, né? Dê uma like pra dar uma palavra aí. Queria agradecer a todo mundo, a todos os nossos apoiadores. Já está todo vendedor se tornando Champions, tem a obrigação de estar defendendo ele, ok? Obrigado, que Deus abençoe. E como o Pavão, galera, o Pavão é um cara que é muito dedicado, eu sou fã do Pavão, particular. Tá? E com certeza o Pavão tem um lugar dele aqui no Champions, não só no Champions, mas em muitos outros eventos grandes. Tá? Então a gente vai aí conversar e eu acho que ele merece essa revanche, porque ele vai ter uma primeira luta, né, Maré? Aí tem a segunda luta, eu acho que dá pra gente conversar e tentar casar essa revanche aí. Conversando com os professores, ok? Obrigado, galera. Deus abençoe o retorno de todos. Com Deus.